Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou novamente aqui no local, certo? Após essa seca, vou estar descendo aqui no Invocação do Mal, certo? Devido ao que aconteceu no último vídeo, tá? A minha lanterna foi sugada a energia. Eu fiquei sem lanterna dentro do local. Tive que sair de lá com isqueiro. Foi pancada. O sentimento que eu tive lá e a visão que eu tive tá aqui na minha memória até agora. Eu vou estar descendo lá pra ver o que eu consigo mais pra vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal, tem bastante orvalho aqui, certo? Devido ao horário, tá? Devido ao que aconteceu aí, tô retornando aqui, certo, pessoal? Estranho, mas devido à última filmagem, que tava cheio de bicho, as abelhas me atacando aqui, ó. Opa, opa, opa. Bom, pessoal, um lugar desse aqui eu não posso duvidar de nada, correto? Então quando eu vou aqui, ó, descendo aqui até chegar ao local, eu vejo as coisas, sabe? Então não é brincadeira, certo? E eu não posso vacilar, tá? Que a última vez aí a minha lanterna acabou totalmente a energia dela, foi sugada ali a energia, certo? Que eu tive que usar o isqueiro para sair de lá e vocês viram o que aconteceu, certo? Eu já estou próximo ao local aqui, pessoal. A sensação aqui já é de embrulhar o estômago, tá? Vocês não têm noção o que é estar chegando próximo de um lugar desse. Opa, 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 opa. Vocês não têm noção do que é estar chegando próximo de um lugar desse e passar o que eu já passei aqui. Certo? Ai, minha nossa, eu tô bem perto aqui, pessoal.
Mas isso aí, eu faço minha concentração aqui, porque as coisas que eu passo aqui, ó, nesse local quando eu venho, não é brincadeira, certo? Tá? É isso aí, pessoal. Muitas pessoas me perguntam aí, ó. Muitas pessoas me perguntam aí, ó. O sentimento que eu tenho, sabe? Quando eu penso de estar vindo gravar aqui, ou eu tenho algum contato mental, vocês já não têm noção que aqui me embrulha o estômago de estar gravando. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Você é louco. É isso aí, pessoal. Vou dar a volta aqui, certo? Como eu sempre faço, de costume, certo? Nesse momento que eu estou dando a volta aqui. O que que eu... Opa, opa, opa. O que que eu faço nesse momento que eu tô dando a volta? Certo? Cara, que desenho estranho aqui, vocês não acham? Eu nunca tinha reparado isso, ó. Parece uma cabeça aqui. Olha lá, os olhos, a boca, o corpo, o braço e a perna. Você é louco, estranho, né? Caramba, eu não tinha reparado isso, hein? Primeira vez, desde quando eu gravo aqui, ó. Muitas pessoas me perguntam aí o sentimento que eu tenho, cara, vocês não têm noção. É horrível só de pensar aqui nas coisas aqui, correto? Vou estar dando a volta aqui por trás, ó. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Eu não sei se a câmera tá conseguindo captar para vocês, pessoal. Mas dá pra escutar os cachorros latindo lá próximo ao carro lá, para vocês terem uma ideia. Nem aqui eles se aproximam aqui, ó. Certo? Tem bem menos bicho aqui agora, pessoal. Que a última filmagem aqui eu não consegui a abelha vindo em cima. Vocês não tem noção. O local aqui é pancada. E às vezes eu fico sem conversar com vocês devido às coisas que eu acabo tendo em comunicação aqui, certo? Cara do céu, você é louco. Não sei porque eu tô sentindo falta de algo. Um sentimento esquisito aqui. Estranho.
Opa, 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 cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha, chega a mexer até a parede, pessoal. Dá uma olhada, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, cara. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal, aqui do meu lado, aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, velho! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, cê é louco! Opa, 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 opa! Cara, vocês viram isso, mano? Eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara do céu, cê é louco, velho! Cara, meu estômago tá doendo muito, pessoal. Eu tomei os 11 aqui agora, está aqui. Vocês não têm noção. O que é que seja aqui tá sugando energia, cara. Vocês não têm noção o sentimento que eu tenho aqui, ó. Já que você tá... Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Pra vocês terem noção aqui do negócio. Já que o que é que esteja aqui, eu peço que voz apareça então aqui pra mim. Oi, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha lá, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Cara, vocês têm noção, cara? Vocês têm noção do que eu vi ali, velho? Cara do céu, cê é louco. Cara do... Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, eu peço nesse momento que apareça das profundezas essa besta, porque aqui vós não se esconderás. Nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, cara? Que vem abaixo todo mal perante a mim aqui nesse momento. Que vem abaixo perante a mim todo mal aqui nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu, cê é louco, pessoal. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.